Olá, povo feliz, tudo bem com você? LMG760, estamos indo em direção ao Vale do Aço. Eu vou mostrar para vocês a situação da pista que está sendo utilizada atualmente nesse dia de hoje. Hoje, sábado 8 de abril de 2023. À nossa esquerda está a variante Aguapé. Nós vamos ver quantos quilômetros tem após o piso em asfalto e a situação da estrada nesse dia de hoje. Talvez não fique pior que isso por causa das chuvas, que elas estão caindo com menos intensidade. Mas aqui nós já estamos vendo que, apesar de estar bem compactado a estrada, ela está bem ruim para você que tem um veículo sedã baixo pela dificuldade. Aqui a nossa direita, entrando lá para a Lagoa Aguapé, rodamos aqui até agora 600 metros, e é um trecho que está bem ruim, mas dá para passar. Ainda assim, para você que está saindo da 262 em direção ao Vale do Aço, é melhor do que ter que rodar, sei lá, talvez uns 60 quilômetros passando pela BR-381 para chegar ao Vale do Aço. Nós estamos indo mais devagar para que possamos ver com detalhes. Bom, agora já rodamos 800 metros e a pista, ela fica, a estrada fica um pouco mais larga e o menos costela. Eu diria que esse trecho aqui, ele está melhor do que os primeiros 700 metros. A previsão é que seja entregue no segundo semestre deste ano de 2023. Fala-se em agosto, já que as obras da variante que está à nossa esquerda, lá no ponto mais alto, elas estão bem adiantadas. Aqui vocês podem ver, aqui acima, hoje as máquinas não estão trabalhando, mas nota-se que tem máquinas durante todo este, nessa variante, tá? E variante porque é a estrada que fica mais afastada da margem da lagoa, acatando uma norma ambiental. Então nós já rodamos 1.500 metros e está tranquilo,
eu diria até mesmo suave. Aqui a nossa esquerda está bem próximo à margem da lagoa Aguapé. Hoje dia ensolarado. Obrigado vocês que estão sempre assistindo nossos vídeos. Obrigado o seu Clínio, o Ivan Cláudio. Obrigado também vocês que moram em outros estados. Tem um inscrito que mora em Manaus, eu esqueci o nome dele. Agora encontrando com o caminhão carregando a máquina. Ele mora em Manaus, assiste nosso vídeo também, muito obrigado. Também tem de Caruaru, no Pernambuco, tem uma página no YouTube, voando de drone. Também tem o Marcão Estradão, é canal Marcão Estradão, que mora em Portugal, dirige o Cara Preto, um caminhão, uma carreta, e você vale a pena visitar a página dele. Olha, você tem que ter cuidado, atenção, é com relação a esse aqui, tá vendo os animais? Olha, então você pode ser surpreendido, é importante você ficar atento aos animais nas curvas, né? Se aparecer assim, você ficar atento. Bom, então foram 2 quilômetros e 300 metros até esse ponto. E vamos passar agora, se você, a estrada deveria continuar aqui, a estrada antiga, agora já é antiga. Mas aqui já está com o piso asfalto atrás do viveiro de mudas. Então fechamos 2.400, como eu disse, em direção ao Vale do Aço. Eu agradeço também o nosso amigo Adão Martins. São muitas pessoas do LRE. Muito obrigado. Então, pessoal, hoje não estão trabalhando, a equipe está de folga. E aqui já está com piso asfáltico já. O distrito de Baixa Verde já está mais à frente. Nós já percorremos então 300 metros, não é isso? Após o início do asfalto. Não, deu mais, já deu 800, eu tô olhando aqui, 800 quilômetros, 800 metros, isso. Chegamos agora, pessoal, no trevo para Baixa Verde. Tudo indica, tá caminhando para não ter um trevo neste local. Essa caminhonete que vocês estão vendo, tudo indica que ela não poderá fazer essa manobra quando estiver em direção à BR-262, tá ok? Um forte abraço a todos aqui entrando para Baixa Verde, um forte abraço a todos e no mais, tudo de bom pra vocês!